Afinal, o PSDB saiu, não saiu do governo, pelo menos nas palavras do ministro Eliseu Padilha, o partido já está fora do governo. Está conosco aqui no Jornal da Manhã o secretário-geral do PSDB, o deputado federal Silvio Torres. Deputado, bom dia, como sempre, obrigado pela atenção. Olá, bom dia, Thiago, bom dia a todos vocês aí da bancada. Deputado, essa declaração do ministro Eliseu Padilha, muito se fala que no sábado ou no fim de semana o governador Geraldo Alckmin vai se reunir com o presidente Michel Temer para definir se o partido deixa ou não deixa o governo. Afinal, o partido está ou não está com o governo? Bom, primeiro, o PSDB não é oposição, né? Não fez oposição em nenhum momento e tem, nas votações importantes, nas votações que interessam ao país, e muitas delas, né, conduzidas pelo governo, o PSDB tem dado um número de votos até maior que muitos partidos da chamada base do governo. Em segundo lugar, o PSDB nunca pediu cargos ao governo para poder ajudar nas reformas e ajudar naquilo que interessa. E terceiro, Thiago, as declarações do ministro Padilha, elas não ajudam em nada na tentativa que o governo está fazendo de aprovar essa importantíssima reforma, que é a reforma da Previdência, porque não se trata do PSDB estar ou não estar na base do governo. Nós temos ministros, quando o PSDB foi chamado para compor o governo, aliás, sem ter pedido nenhum cargo, liberou seus quadros para participarem do governo, e as únicas condições que foram impostas era que tivesse uma agenda que tirasse o Brasil da crise que tinha se metido. Depois disso, seguiu os compromissos, tem seguido e promete, né, e vai com certeza continuar votando dessa forma, aprovando as reformas, votando a favor delas, mesmo que isso, mesmo sem ter qualquer cargo no governo. A decisão sobre os cargos é do próprio presidente Temer, foi ele que convidou os ministros, acho que ele é que pode dispor deles a hora que quiser. Deputado Silvio Torres, bom dia. Marco Antônio Vila, deputado. Eu queria perguntar para o senhor a seguinte questão. A ética será certamente um dos temas centrais da próxima campanha eleitoral, presidencial especialmente. Tudo indica que o PSDB terá como candidato, é quase que evidente, o governador Geraldo Alckmin como candidato a presidente. Eu perguntaria para o senhor o seguinte: como é possível defender a ética, o respeito à coisa pública, tendo ainda o senador Aécio Neves como um dos principais lideranças do partido? Aécio Neves combina com a ética? Olá, bom dia, Vila. Bom dia. Hoje, quinta-feira, nós teremos uma reunião daqui a pouco, às 9h30, na executiva nacional do partido. Vai ser apresentada a executiva, vai ser apresentado o pré-projeto revisão do estatuto do partido. E os principais itens do projeto é a instalação de um sistema de compliance no partido. O partido vai passar a ter uma transparência em todos os seus atos, não apenas nos atos administrativos, nos atos políticos, seguindo um modelo empresarial. Ao mesmo tempo, vai ser instalado um código de ética, vai ser proposto um código de ética, e que vai, a partir da eleição da próxima executiva, que vai acontecer no dia 9, vai dar condições para que o partido possa tomar todas as providências necessárias para que quadros que não tenham seguido essas normas possam ser saídos do partido ou não venham a compor o partido em nenhuma das suas instâncias. Esse é o nosso desejo, e eu tenho certeza que é um desejo que vai de encontro com o que a sociedade pensa e quer dos partidos políticos. Deputado, antes da última pergunta do professor Vila, eu queria só perguntar, agora em dezembro o partido vai se reunir, o senhor acha que no próprio dia 9, quando o governador Geraldo Alckmin deverá ser confirmado presidente do partido, ele deve também ser já confirmado como candidato à presidência da República? Olha, Thiago, o partido está na expectativa de ter apenas um candidato, apesar do senador Arthur Virgílio ter manifestado vontade de concorrer, mas se ele efetivamente quiser concorrer, o partido vai estabelecer um modelo de prévias a partir, talvez ainda antes do dia 9, porque vai haver um prazo para que se inscreva quem queira
competir para presidente, quem queira ser pré-candidato a presidente. E esse modelo vai prever, se acontecer como esperamos, é que até o final de fevereiro já tenhamos o nosso candidato apresentado ao país para 2018. Deputado Silvio Torres, o senhor teve, mudando só um pouco o rumo da nossa entrevista, o senhor teve um papel importante naquela CPI Nike CBF, né? Agora está passando esse por agora, nós estamos assistindo essas revelações aí sobre direitos de imagem, Comebol, CBF, um ex-presidente da Comebol, da CBF preso nos Estados Unidos, o outro não pode sair daqui, um ex-presidente não pode sair daqui, o outro no exercício, o Marco Polo é o único que não viaja. Como é que, senhor, grande parte do que está acontecendo agora já tinha sido revelado naquela CPI, né? Não há dúvida, né? Você se lembra muito bem, né, Vila, que foi um trabalho exaustivo de investigação. A gente conseguiu mostrar os subterrâneos do futebol brasileiro, não só do futebol brasileiro, do futebol mundial. Desde aquela época, Vila, ficava claro que a FIFA era uma máfia que tinha sido criada, né, na verdade, a partir do momento que o futebol ganhou essa expressão financeira tão grande, que o presidente João Avelange, o ex-presidente João Avelange, tinha sido certamente um dos inspiradores de tudo que foi acontecendo no futebol brasileiro. O Brasil pontificava até pela presença do Avelange na FIFA, e o Ricardo Teixeira era, sem dúvida nenhuma, um dos principais envolvidos em todos esses esquemas de corrupção, como agora está se comprovando, né? Ele sendo processado em vários países, meio que um mentor, né, de todas essas falcatruas que fizeram contra o futebol brasileiro, contra o futebol mundial. Deputado Silvio Torres, secretário-geral do PSDB, muito obrigado pela entrevista ao Jornal da Manhã e até a próxima, deputado. Obrigado, um abraço a vocês.